E aí, pessoal, beleza? Sou o Paulo, bem-vindos ao meu canal. Isso é frio. Deixa eu me nevar. Ai, meu Deus do céu. Vamos comprar e vamos vender. Pronto. Deixa eu dar uma olhada aqui. Não, ainda não vamos vender as galinhas, né? Vamos esperar mais um pouco. Esperar mais um pouquinho. Deixa eu ver aqui. Tá. Não nessa, na próxima quarta. Pega. Peguei todos os ovos. Não. Vou fazer uma coisa que não faço há um tempo. Burro. Esqueci de apertar o outro botão. Quem for usar a fonte vai ter um lanchinho. Isso é, se encontrarem, né? Caramba, o botão não tá funcionando não. Já é a segunda vez. Aperto e não funciona. Beleza. Não, já peguei o mel. Isso aqui. Quero diminuir. Isso eu quero diminuir. Acho que eu vou engravidar outra vaca. Já que a ovelha só dá esse trabalho aqui, né? Só tem louco com ovelha. Ovelha não dá lucro, não. É isso. Vamos engravidar outra ovelha. Ovelha não, vaca. Tirei o ovelha. Mais uma vaquinha a caminho. Vou
Até lá o remédio lá. Isso aqui não precisa. Isso não precisa. Isso não precisa. Pensei que ia precisar. Dá pra ter mais 4 vacas. Que bom. Vamos ver quem vai engravidar. A Mumu, vai. Não, essa é de leite. Mumu. Agora é só sair e entrar. Só pra ver se ela foi pro cantinho aqui. Não, não foi, mas a gente já coloca. Ah, tem que não sair bara. Tava esquecendo esse detalhe. Guarda lá a poção. Já que ainda tem tempo, guardaremos a poção. Minha poção, guardar aqui. Não, vamos guardar no lugar certo. Uma marreta sagrada aqui mesmo. Opa. Volta, volta, volta. Quero gastar logo essas pedras aqui. Fazer um estoque de presente. Tem que esperar, né? Caramba, eu quero comprar logo essa casa aqui. Mas vai demorar pra caceta. Será que tem alguma coisa aqui? Não. Então, vamos mineirar. Mineirar. Vou na do capa. Que é um negócio que é mais valioso. Não trouxe nem enxada, né? Vai pedra ruim também. Acho que só que é ruim, não vai entrar aí não. Aí sim. Não fiz isso. Eu não fiz isso. Eu não fiz isso. Não acredito que eu fiz isso. E eu não sabia que dava pra vender.
Caramba, foi lá como se desse pra vender. Então dá pra vender. Quanto será que dá? Agora fiquei curioso. Na boa, queria fazer. Não, não é que eu queria fazer, né? Mas seria legal também fazer um mod de Harvest Moon. O único mod que eu vi foi aquele lá do. Menina com menina, menino com menino. Esse foi o único. Embora em português também seja uma modificação, né? Ou uma modificação com novas garotas. Mais bicho. Os únicos problemas que eu acho pra modificação, né, é do Super Mario e Pokémon. Queria saber se tem alguma do Harvest Moon. Caramba, eu não acredito que eu vendi o colar. É que eu até anotar aqui só pra ver quanto eu ganhei. Brincadeira, vou fazer isso não. Depois dessa até pelo dia. Neve de novo. Deixa alguma coisa na mão que seja segura de usar. Agora eu tô pensando aqui, será que naquele dia lá que ele falou aquelas coisas a mais, não seria o aniversário dele? Pode ser. Na flor vermelha, vai. Tome. Agora eu tô dentro do coraçãozinho. Tô aqui pensando, eu vendo hoje essas galinhas. Dá uma olhada lá. Acho que nem lembro os horários que essa coisa aqui tá aberta os dias. Domingo. Mas só pra vender, vou vender quem mesmo? Deixa eu ver. Ah, não, não vou vender nenhuma.
Elas morrem com 3 anos, não com 2. Gente, o que eu tô fazendo? Uma vaquinha nova? Por que não galinha nova também, né? Deixa eu colocar todo mundo aqui. Acho que mexi com todas, né? Caramba, se um cercadinho eu me perco. É, acho que dá pra diminuir isso aqui. Vou colocar daqui mais ou menos. Não, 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 não. Tô colocando um bicho a mais aqui, então. Nossa, pensei que já tinha crescido. Foi todo mundo já? Opa, não. Tem mais um ali? Assim, gente, quero leite X. Sabe que leite X? Eu tô precisando do leite B também. Mas pra eu ter um leite B, eu não vou ter que deixar a vaquinha aqui dentro. Falando tipo B também. É, tem que fazer os bichos para ficar aqui dentro. E o ovo tipo B também. Errou. Fazer os bichos pra ficar dentro de casa. Pescar, né? É o jeito. Vou nem pegar hoje o. Foi brinco que eu pedi? Nem lembro. Vamos ver se consigo pegar um peixe rei. Opa, nem sei porque eu puxei de volta. Depois tem que ver onde esses peixes reaparecem. Caramba, não vai tirar nada daí não? Vamos.
não sei porque tem gente que pede pra ficar pescando. Não tem nada de legal. Vai, mó tempão parado. É pior que eu tenho que pegar os peixes-reis. Se eu quiser fazer 100% disso aqui. Um pouquinho mais pra cima. Ai, um peixinho. Peixinho grande. Um tesouro também pode ser. Acho que tá dando sorte, hein? Esse ponto aqui tá bom. Escapou. Eu não sei porque eu joguei tão fraco, mas tudo bem. Pronto, chegando nível amaldiçoado, joguei. Vamos, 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 vamos. Deu um peixe bom. Eu não sou bom em pescaria. Acho que eu passo lá, o negócio aí tá fechado. É, tá fechado já. É, fechou. Calma aí, calma aí, calma aí. Pronto. Esse peixinho aí pra tu. Acho que eu já cuidei de tudo, né? Cuidei? Sei lá. Bem, então é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Se gostou do vídeo, curta, comente, compartilhe. Se inscreve se ainda não é inscrito e nos vemos no próximo vídeo. Valeu!